Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje eu venho com umas dicas muito legal para você dar um upgrade na sua improvisação. Tenho certeza que você vai gostar muito. Então vamos ao detalhe dos exemplos. E é totalmente na faixa. E se você ainda não conhece meu site, gustavoguerra.com.br. Lá estão as minhas melhores aulas. Então espero sua visita também. Então, sem enrolação, vamos às dicas. Fala aí, moçada, beleza? Aqui é Jorge, Jorge no Facão. Sim, nós viemos para acabar com todos eles. Certo? Vou lhe passar algumas dicas simples, porém matadoras. Aqui você vai começar com a pentatônica de Ré menor com sétima. Beleza? Nós vamos trabalhar com o bend na corda de número 2, certo? O 13, que seria a nota Dó, elevando assim um tom. Na corda de número 1, nós vamos tocar a nota Ré. Logo, vamos voltar para a corda número 2, tocando a nota Dó e a nota Lá. Você pode fazer a variação que você achar mais interessante. Certo? Agora vem uma dica de cromatismo. Assim nós vamos utilizar na corda de número 2 as casas 8, 9 e 10. Certo? Pois nós temos as duas notas pertencentes à pentatônica e também à Blue Note. E ainda você pode conjugar na corda de número 1 aqui o 8, que seria a nota Dó. Certo? Nós vamos agora para a corda de número 3. Aqui nós vamos utilizar a nota Fá e a nota Ré, beleza? Beleza? Que seria o começo, né, da pentatônica, sua tônica e sua terça menor. Quando você chegar aqui na corda de número 3, nós vamos descer um tom e assim cromatizando também. Nós vamos fazer tanto na sua forma ascendente e descendente. Na corda número 4 também nós vamos cromatizar. Você pode utilizar também de forma ascendente ou descendente, sendo as notas Sol, Sol sustenido e Lá. Ainda você pode cromatizar começando a partir da nota Fá na corda de número 4. Seria o Fá, Fá sustenido e Sol. Certo? E assim finalizando na tônica Ré. Aqui você cria uma situação monster lick, certo? Mas é uma situação que você pode lapidar da forma que você achar mais interessante. Beleza, meus queridos? Então é isso aí. Foi mais uma dica de Jorge, o Facão. Sempre na maldade, para acabar com todos eles.